Ah, sem dúvida, sempre é bom poder estar de volta, né? Poder estar ajudando meus companheiros dentro de campo. Então, muito feliz e motivado para que eu possa fazer um grande. Boa oportunidade, Lucas. Boa pra gente, rapaziada. Depois nós vamos pra 3 jogos em casa. Vamos. Agora que a gente tiver a bola, vamos. Acredita em toda a bola na área, defensiva, ofensiva. Comunica com o cara, dá bola pro companheiro. Vambora, vambora, vambora. Correr pelos caras que ficaram, mas não puderam estar aqui com a gente hoje. Estão impossibilitados de estar ajudando aqui hoje. E trabalhou até o último dia lá, até pegar essa negócio dessa doença aí, velho. Então vamos correr pros caras, nós que temos a oportunidade de dar a vida pra eles aqui hoje. Vamos entregar essa vitória pros caras lá. Enche de coragem, rapaziada. O evento foi bom, o clima tá bom no vestiário. Agora é só colocar lá na prática, irmão. Dependemos de porra nenhuma, só depende da gente pra ganhar essa porra desse jogo. Vamos dar a vida, competindo 90 minutos. A gente vai competir 90 minutos. E a gente vai sair daqui vitorioso. Vamos lá. Demais, olha o Flu. Vou te falar que eu tô na ansiedade, bola na frente pro Caio Paulista, chance do gol! Pitou!
Parabéns, tamo junto. Um gol muito importante e foi para nossa vitória, voltar pro Gessin. E vamos seguir essa nessa caminhada para alcançar o nosso objetivo. É Libertadores. Vamos. Boa, felizão, né? Importante. Uma vitória dessa aí tem que ser valorizada, então. A vontade do grupo também foi determinante pro resultado.